Você fala português? Então pressione esta bandeira. Do you speak English? Then click on this flag. Oscar, o balonista, descobre a fazenda. Você já escolheu uma borboleta? Se sim, clique nela para começar. Se não, escolha agora. A partir de agora, esta é a sua borboleta. Da próxima vez que você jogar, ela lhe mostrará até onde você foi da última vez. Divirta-se! Carmela! Carmela! Onde está você? Oh, querido! Prepare-se para aterrissar. Socorro! O que foi aquilo? Ei, não tenha medo. Sou eu. Sou o Oscar, o balonista. Um balonista? Sim, estou viajando com o meu balão. Ele faz com que eu voe para a primavera. Verão. Outono, no inverno, tanto faz. Bem, devo dizer, é bom ressaltar, é preciso de muita coragem. É melhor entrar, lá fora é muito perigoso. Perigos? Por aqui? Como? Olá, Oscar. Esperei por séculos. Carmela, fiquei observando você o tempo todo. O que você está fazendo neste monte de esterco? Eu passei um tempinho visitando Baltazar nesta fazenda. Oscar, há uma porção de coisas novas para descobrir e jogos escondidos por toda a fazenda. Temos de jogá-los. Vamos fazer assim. Eu não voltarei voando até acharmos eles. Ok, eu entendi. Nós vamos ficar aqui só um pouco. Permita-me apresentar-me. Sou Baltazar Pumpernickel. Eu estudo o reino animal neste laboratório. Estão falando pela cidade que há animais cheios de leite e que outros animais estão botando ovos. Ouvi alguma coisa sobre isso também. É uma grande chance para descobrirmos. Você ficou louco? É muito perigoso. Estamos falando de animais selvagens. Sai daí, vou dar uma olhada. Sério? Você vai! Talvez você possa me ajudar. Para a glória da ciência, e com o seu balão, você pode enfrentar qualquer estação. Ok, é uma pista. Talvez eu possa encontrar alguns jogos para brincar. Boa ideia, Oscar. Este botão o leva para a fazenda. Se quiser entrar na cozinha, clique neste botão. Este é meu apartamento. Eu fico aqui quando não estou passeando pelo campo. No piso térreo há um supermercado, o que é muito bom. Minhas pesquisas chegaram aos seguintes resultados. As vacas constroem seus ninhos nos tetos das casas. A sua comida favorita são os sapos. O inverno do norte é tão frio que elas vão para o sul. Vacas são animais de passagem. As ovelhas dormem no poleiro em suas gaiolas. Durante o dia, comem minhocas da fazenda.
Elas botam ovos de onde nascem seus filhotes. O fazendeiro gosta de ovos de carneiro para o café. As cegonhas voam pelo cercado e comem grama. Suas penas são tão longas que precisam ser cortadas. Por isso servem para fazer casacos quentes. As galinhas são muito engraçadas. Adoram rolar na lama. Os fazendeiros criam galinhas por causa da sua carne. Os porcos roçam nas campinas. Eles dão muito leite, que é processado na leiteira para fazer queijo de porco. Sério? É isto que se coloca no campo e no jardim, eu acho. O jardim fica na frente da casa. Todo ano nascem tomates, morangos e rabanetes aqui nestas árvores. E os galhos nos dão maçãs, cerejas e deliciosas ervas. Grandes galhos de trigo e as árvores de batata enchem os campos. Os girassóis crescem por todo o chão e sob a terra nascem as espigas de milho. Quando o sol esquenta, elas viram pipoca. Bem, não posso esperar para ver se está certo. Este microscópio aumenta coisas muito pequenas, como esta bactéria. Nós não podemos vê-la a olho nu. Por que todos os animais não podem ser assim? Bem, Oscar, quer brincar comigo, sim ou não? Sim? Não? Sim? Sim? Ótimo! Bem-vindo ao meu baú de brinquedos. Você pode brincar com os jogos de cima agora mesmo. Aqui embaixo estão os outros jogos, mas você tem que encontrar primeiro. Eles estão escondidos entre os animais nos campos e no jardim. Divirta-se. A seta o leva de volta para a última figura. Me leva à minha cozinha. Bem-vindo à minha cozinha. Estou com tanta fome. Infelizmente não há nada para comer. Infelizmente, há só alguns condimentos. Tem sal e pimenta. Tem sal e pimenta suficiente. Já tem bastante açúcar. Pegamos bastante vinagre. Pegamos bastante vinagre. Acho que está vazio. Não temos nenhum salame. Tem um pouco de fermento aqui. Essas são minhas receitas especiais. Salada, pizza Baltazar e de sobremesa, morango com creme de leite. Você encontrará os ingredientes entre os animais, ou no jardim, ou nos campos. Tome esta mochila para colocar tudo dentro. Para pegar os alimentos, basta clicar neles quando vir esta mão. Eles serão colocados na sua mochila, depois no armário ou na panela. Para ver o que você já pegou, clique na mochila. Bem, o que podemos fazer? Minha maravilhosa salada! Excelente! Para fazê-la, precisamos de alface, tomates, cenouras, rabanetes, queijo de carneiro, ovos, salsa, cebolinha e óleo girassol. Nós já pegamos vinagre, sal e pimenta, ok? Espero dar certo.
goma de mascar? Por enquanto estou fazendo experiências com elásticos e cadarços de velhos sapatos. Oh, bem, talvez seja melhor esperar. Acho que vou dar uma olhada na fazenda. Ô, querido, acha que vai correr tudo bem? Tome cuidado, Oscar. Eu sou uma porca. Meu nome é Greco Bonito. Moro aqui com meus porquinhos. Se parecer um chiqueiro é porque é um. Meu marido, o porco, mora em algum outro lugar. Minha comida favorita? Não sou exagerada, como qualquer coisa. O fazendeiro cria porcos porque faz linguiças e presunto com nossa carne. Mas a vida, bem, essa é a nossa vida. E vocês dormem todos aqui? Não, não. Nossa cama é longe do lugar que a gente come e do banheiro. Senão nós ficaríamos muito sujos. Como você consegue falar com eles? Eu tenho nariz para esse tipo de coisa. Meu focinho. Ah, dominó de porcos. Você pode ver os dominós na borda. Arrume-os para que os porcos possam ser completados. Clique e arraste cada dominó para o espaço correto. Algumas vezes você terá de virar o dominó de lado para fazer isso. Clique nele até que vire para o lado certo. Eu coloquei o primeiro dominó para você.
Ah, você está pegando salame. Se você clicar na mochila... Bem, o que podemos fazer? Está faltando alguma coisa. Parece que este verão vai ser quente de novo. Vamos suar que nem porcos. Você está se sujando. Primeiro fico como um verdadeiro porco na lama. Quando a lama seca, eu me limpo completamente nessa árvore. Se ficar no sol por muito tempo, ficará com queimaduras de sol. Que legal! O porco pegando um bronzeado. É verdade. Nossa pele é muito sensível como a sua. Que belo!
belos porquinhos! E quantos? Sim, somos uma família bem grande, mas não podemos ter mais de 14 por vez porque não conseguiríamos amamentar. Quando está frio lá fora, é gostoso ficar aqui dentro e se esquentar. É assim que é o chiqueiro? Sim, no inverno o chiqueiro é aquecido por causa dos porquinhos. Eu preciso fazer exercício, senão vou ficar doida varrida. O que você mais gosta de comer? A maioria de nós gosta de tudo. Maçã, batata, bolo, cenoura, mas não ao mesmo tempo. Fazer algo para comer? Boa ideia! Lá vem o outono. Focinhos muito fortes. Nós podemos usá-los para cavar buracos no fundo da terra. Onde está papai? Ouça, filho. Você sabe que os javalis vivem em algum outro lugar na fazenda. Eles têm muitas esposas e famílias. Isso é um semáforo para os porcos. Esta é uma luz vermelha especial. Ela age como um aquecedor. Primavera. Em pouco tempo poderei sair e respirar ar puro de novo. Com chifres bem grandes. Ele cuida de mim e de nossos cordeiros. Ele passa todo o ano nos campos, comendo grama e estas excelentes ervas. Só o inverno faz a gente ficar em nosso curral. Meu casaco de pele é tosado na primavera. A lã é usada para tricotar roupas. A maioria, casacos maravilhosos. O que são todas estas cercas por todo lugar? Nós comemos a grama dos campos. Até que a grama cresça de novo no campo que já comemos, andamos e pastamos em outros lugares. Brilhante, não é? Oh, um pequeno espaço em todo cercado. Isto é para os cordeiros. Assim eles podem ir para o pasto mais rápido. Deixe-me chupar um pouco! Não! Eu! Acalmem-se, rapazes! Há espaço para todos! Tenho bastante para vocês! Posso ajudar a próxima dama, por favor? Oh, limpe um pouco o bumbum e deixe essa parte para frente! Gosto do seu cabelo cortado. Ele combina com você. Isso me agasalharia? Que pula!
tráfego. Às vezes o sol esquenta tanto a minha lã que eu tenho de procurar uma sombrinha agradável. Isso é bom? Está pronto. O sal é bom para nós porque precisamos de muitos minerais. Agora sou uma super ovelha! Sou recordista em saltos quebrados! Foi fantástico! As pontas da grama são mais gostosas, que delícia! É o cão pastor. Late muito, mas não deixa que nenhuma ovelha vizinha se perca. É porque no verão elas vão para o outro lado do país com o pastor. Oh, uma ovelha fugiu. Você é o cão pastor e tem de guiar a ovelha perdida de volta para o rebanho. Mas não é tão fácil. Se você não mostrar o caminho certo latindo, a ovelha só andará para frente. Você tem que guiar a ovelha seguramente, passando por todos os obstáculos e entrando no cercado do outro lado. Você pode latir clicando com o mouse. Se você quiser que a ovelha vá para outra direção, você deve latir do lado oposto. Clique no botão vermelho para iniciar. Ele entrou na floresta e você a perdeu. Comece novamente. Você foi um excelente cão pastor. Que legal! Há ovelhas de outras cores também. O lobo está chegando! Lobos? Relaxe. As crianças só estão brincando. Não há lobos por aqui. Tudo isso. Eu mastiguei bastante o feno. Estou ruminando. Eu tenho 4 estômagos. A grama vai para o estômago. Então, sobe para eu mastigar de novo. Então, assim fica fácil para os outros estômagos digerirem. Outono, como o tempo passa rápido. Agora você já tem um queijo de ovelha.
As patas estão num estado, já é hora de um fazendeiro dar um trato nelas. Isso não incomoda? Não, ele é muito cuidadoso conosco. Se nossa pele não fosse tosada regularmente, ela nos machucaria ao andar. Vou ser um verdadeiro guia o ano que vem. Não, você não, sou eu. Os chifres dos carneiros são enormes. Alguém sempre acaba com dor de cabeça quando ele fica frente a frente com um rival. Espero que não comece a chover, senão teremos de correr para secar o alimento. A grama molhada é ruim para o estômago e para os pés. E ficamos mal-humoradas. Está esfriando. Foi bom termos crescido numa roupa de inverno. Podemos ficar o tempo todo lá fora. Primavera maravilhosa. Como é bom sair para o campo de novo. Posso correr pela grama seca, mas não por muito tempo, senão eu fico com uma terrível dor de barriga. Aquilo é uma desnatadeira? Mas é claro, nós ovelhas leiteiras temos leite. Por comermos muitas ervas, nosso leite é muito gostoso. Há outras ovelhas que são criadas pelo fazendeiro por causa da carne. Sou uma vaca. Por eu dar leite, o fazendeiro me chama de vaca leiteira. Ele tira meu leite de manhã e à tarde. Do leite, você pode fazer manteiga, iogurte, creme e uma porção de coisas deliciosas. Eu pertenço à família dos animais bovinos. Para dar leite, ter bebês, ou se o tempo estiver ruim, eu vou para o abrigo. A maioria das vacas gosta de comer grama no pasto. Meus bebês, os bezerros, têm seus próprios estábulos. Meu marido, boi, vive num campo separado. Ah, você está pegando um pouco de leite? Então você deve ter outras coisas na sua bolsa que são feitas de leite. Manteiga, queijo, iogurte e creme. Tudo saem de mim. Você sabia? Querida Esmeralda, mastiga sempre. Muito obrigada pela foto. Não tinha ideia de como era verde o pasto onde você vive. Aqui na Índia, é mais seco e árido. Porém, somos tratadas como santas aqui. Ninguém pode nos insultar. Às vezes, para brincar, nós ficamos no meio da rua. Em nenhum momento há engarrafamento. Com muito amor, Mara. Você já teve algum filho? Sim, mas os bezerros estão em outro campo. Por isso eles não bebem todo o nosso leite. O fazendeiro o usa para vender. Não há tempo a perder. Eu vou pegar mosquitos, mosquitos. As andorinhas estão sempre com pressa. Eu não aguentaria viver como elas. Bem, esse é o nosso banheiro. O que cai na terra transforma-se em adubo. O fazendeiro pode usar tudo para fertilizar seus campos. Assim as plantações nascem melhor. O campo é lindo no verão.
Você sabia que por eu comer uma boa grama, meu leite é muito bom? Esse é o segredo do meu sucesso. Você está sem sorte. A batedeira está vazia. O leite está na geladeira. Nesse calor, ele poderia azedar. O caminhão de leite irá levá-lo amanhã cedo. Ela não deixou nenhum dente cair? Tolice. Lisa faz o que todas as vacas fazem. Ela puxa a grama com sua língua. Querida Esmeralda, sinal de vida. Os bois estão sendo escolhidos para a festa do boi e eu não fui levado. Felizmente, posso voltar ao pasto. Estou menos preocupado agora. Do seu Carlos da Espanha. Está se formando uma tempestade. Consegue sentir isso? Não, mas quando há suspeita de tempestade, as moscas voam perto do chão e as andorinhas têm de voar mais baixo para pegá-las. Olá, papai! Aqui! Mas, crianças, vocês devem lembrar que os bois, antes de tudo, são animais selvagens. Eles sempre precisam de um campo. Todas as vacas têm uma vida saudável? Depende. Há fazendas onde muito mais vacas têm de compartilhar o abrigo. Você faz dieta no inverno? Para que serve aquele material? São ótimos para um repouso. Esmeralda, que tipo de vaca produz bebida achocolatada? Isso é chamado de leite achocolatado e é produzido na leiteira, feito com leite, cacau e açúcar. Você deve estar com sede. Eu bebo pelo menos 7 grandes baldes todo dia. Para dar bastante leite, eu tenho de beber muita água. Takongo, Esmeralda, aqui na África, nós ainda somos usados como animais de trabalho. Como você costuma dizer, nós puxamos o arado para os fazendeiros cultivarem a terra. Bem, tenho de voltar ao trabalho agora. Aguardo notícia sua, amiga. Facuto! Oh, esses ninhos estão vazios! É aqui que nossas hóspedes, as andorinhas, vivem. Elas não voltarão até a primavera. Elas vivem aqui porque no depósito há sempre insetos para comer. Isto não parece com você, mamãe. Pelo fato desse leite ser em pó, ele é misturado na água. O fazendeiro vende o meu leite. Isto não parece com você, mamãe. Pelo fato desse leite ser em pó, ele é misturado na água. O fazendeiro vende o meu leite. Ah, um pequeno bezerro. Ele nasceu ontem à noite. E é por isso que ainda está com a sua mãe. Em 2 dias, ele ficará junto dos outros bezerros no cercado de diversão. Ele está lambendo seu bebê. Oh, Oscar. Ele está limpando sua pele com sua língua áspera. Outono, há um
gelados zunindo pelo pasto. Migração para o sul esta tarde, 17 horas, do portal da fazenda. Avise todos. Oh, as andorinhas já estão indo para o sul. Agora sim, é outono. Bem-vindo ao Mundo Música. Aqui, vacas e ovelhas cantam o que você quiser. Clique nas diferentes cabeças e componha sua própria melodia. Se quiser ouvir sua música de novo, clique na nota. Veja como você se saiu. É claro, 25 litros por dia. As pessoas gostam de beber leite. O leite e seus derivados fortalecem os ossos. Então como o leite é colocado na batedeira? Todo dia, de manhã e à tarde, o fazendeiro nos leva para a máquina de tirar leite. Ele coloca pequenos tubos em nossas tetas e tira o nosso leite. Isso não machuca? Não, é bem diferente. Oh, Esmeralda, você é gorda mesmo, hein? Bem, Oscar, eu estou grávida. Tenho um bebê crescendo dentro de mim. Vai nascer no inverno. Eu só posso dar leite se eu tiver bezerros todo ano. Os bois também produzem leite? Não, Oscar. O fazendeiro tem os bois para assegurar que tenhamos bezerros ou para poder vender sua carne. Você já teve algum filho? Sim, mas os bezerros estão em outro campo. Por isso, eles não bebem todo o nosso leite. O fazendeiro o usa para vender. Não há tempo a perder. Eu vou pegar mosquitos, mosquitos. As andorinhas estão sempre com pressa. Eu não aguentaria viver como elas. Minha família no chiqueiro.
Eu pego grãos de milho com minhoca junto, às vezes. Eu boto um ovo todos os dias. E à noite eu durmo numa casa no alto de uma árvore. Assim as raposas e as martas não conseguem me pegar quando estou dormindo. Ah, você está pegando ovos. O que aquele ovo está fazendo no arbusto? Isso pode acontecer. Pó, um bom banho seria a melhor coisa a fazer agora. Ah, não tem água. É impossível. Quem precisa de água? A areia é muito melhor. Ela esfrega a sujeira embaixo das minhas penas. Minha querida jovenzinha, posso atrever-me a oferecer-lhe meu abraço e acompanhá-la? Oh, que agradável. Oh, oh, aquele corococó de novo. Ele está sempre vigiando. Bem, ele não me impressiona com suas lindas asas. Mas... bem, Paula, ocupada chocando. Deste jeito, os ovos ficam bonitos e quentes. Mais 3 semanas até os pintinhos nascerem. Paula, vira os ovos para que eles sejam aquecidos todos juntos. É algum tipo especial de galinha? Na é a mais velha e tola perua. É melhor ela voltar correndo pro seu peru. Sua casa criou pernas. Este é o galinheiro. Dentro há ninhos onde elas podem botar ovos. À tardinha, nós subimos as escadas e voltamos para a cama. Uau, verão! As coisas estão esquentando de novo. Deixa a roupa na lavagem. Ridículo! É calcário. Nós comemos para deixar a casca dos ovos mais fortes. Fechado. Olá, pequenino. Você é o primeiro a sair. Há pintinhos em todos os ovos? Mas se o galo nos fertilizar, a maioria dos ovos não tem pintinhos. Agora, já estamos de pé. Ele faz isso para todos saberem que ele é o chefe. Por que ele está gritando agora? Já estamos de pé. Ele faz isso para todos saberem que ele é o chefe. Paulo está ensinando os pintinhos como procurar comida. Esse frio, eu prefiro ficar em casa. Feche a porta, está frio. Por que você movimenta sempre a sua cabeça assim? Meus olhos ficam do lado da minha cabeça.
Para conseguir olhar para a frente, tenho que ficar virando a cabeça. Assim. Veja. Por que alguns ovos são brancos e outros são marrons? Galinhas marrons botam ovos marrons e galinhas brancas botam ovos brancos. Aquela coisa amarela é um pintinho? Não, é só gema. Ela sustenta os pintinhos enquanto eles crescem no ovo. Ouviu as notícias? Entrou uma raposa na fazenda ontem à noite. Talvez seja a Marta. Elas são covardes e só aparecem na calada da noite. Ei, sabemos que está aí. Aquilo são varas para subir? Não, não. Elas estão dormindo nos poleiros. Usamos nossas asas como um cobertor. É bem quente. É outono, crianças. O que tem em cima do bico dele? Não quer ser assado. Ei, o que aconteceu com você? Fique longe de mim. Estou trocando de penas e sempre fico envergonhado. Mudando? Ainda está aí? Sim, as penas caíram, mas nascerão de novo. Ervilhas e grãos de trigo. É melhor eu sair correndo antes que os pássaros me biquem. São seus pintinhos? Acho que sim. Nós não prestamos muita atenção na hora de chocar. De qualquer modo, eu choquei todos eles. Ei, veja. Estas são pedrinhas, não grãos de milho. Eu sei, não estou cega. Essas pedrinhas são boas para minha digestão. Não tenho dentes, então deixo estas pedras triturarem a comida para mim. É tão macia. Oh, desculpe, não queria te assustar. Que mavera. Minhas estações preferidas, pois é quando as minhocas saem da terra. Tudo que eu tenho que fazer é pegá-las. Ups, pule rápido! É aqui. Sou uma galinha e moro com minha família no Chiquinho. Eu pego grãos de milho com minhoca junto, às vezes. Eu boto um ovo todos os dias. E à noite eu durmo numa casa no alto de uma árvore. Assim as raposas e as martas não conseguem me pegar quando estou dormindo.
cantando de novo. Minhocas saem da terra. Tudo que eu tenho que fazer é pegá-las. Ups, pule rápido! Sua casa criou bernas! Este é o galinheiro. Dentro há ninhos onde elas podem botar ovos. À tardinha, nós subimos as escadas e voltamos para a cama. Esse frio, eu prefiro ficar em casa. Por que você movimenta sempre a sua cabeça assim? Meus olhos ficam do lado da minha cabeça. Para conseguir olhar para a frente, tenho que ficar virando a cabeça. Assim. Veja. É outono, crianças. Ervilhas e grãos de trigo. É melhor eu sair correndo antes que os pássaros me biquem. Eu sou a Tina Tirili, o passarinho que mora no jardim. Várias plantas comestíveis. Em algumas a raiz é melhor. Em outras as folhas ou o caule ou o fruto. Não é maravilhoso? As plantas precisam de boa terra, luz solar e um banho de vez em quando. Além disso, gosto dos insetos que são atraídos pelos frutos e pelos vegetais. As frutas ficam maduras. Nossos bebês sempre estão famintos. Ah, você está pegando ervas. Agora você está pegando alface. O feijão cresce rápido se estiver quente o bastante. Leva apenas 2 meses para que eles possam ser cozidos e comidos como salada. O que nasce aqui? Os morangos nascem em árvores ou são os tomates que nascem debaixo da terra? Clique e arraste as frutas e os vegetais para os locais em que nascem.
Quando terminar, clique na cesta. Assim poderá saber como você se saiu. Sim, a espiga de milho nasce em plantas altas. A framboesa nasce nas framboeseiras. As maçãs nascem nas árvores de maçã. Os girassóis saem do chão. Correto, os tomates nascem nos pés de tomate. As cenouras nascem debaixo da terra. As cerejas caem das árvores de cereja. Os morangos nascem em plantas próximas ao chão. Exatamente, as batatas nascem debaixo da terra. A alface nasce perto do chão. Certo, o trigo cresce em hastes. Ótimo! Agora está tudo no lugar certo. Você está pegando os morangos para fazer suco para você mesmo. Agora você pegou as cenouras. Sim, você gostará de rabanetes. Agora você pegou abobrinhas. Ah, você está pegando os tomates. Este é realmente um calendário inteligente. Nos diferentes quadrados, você pode ver que frutas e vegetais são da primavera, do verão, do outono e do inverno. Agora, na primavera, por exemplo, tem alfaces, rabanetes e ervas. Agora, no verão, por enquanto há morangos, framboesas, cerejas, feijões verdes, alface, cenouras, rabanetes, tomates, abobrinhas e ervas. Agora, no outono, por enquanto, há maçãs, feijões, alface, cenoura, rabanetes, tomates, abobrinhas e ervas. Nada mais nasce aqui no inverno, mas a couve de Bruxelas e o alho poró podem ser colhidos. Framboesa fresca! Oba! Por que não pega os morangos? Não acredito, os estorninhos estão pegando as melhores cerejas para eles. É bom saber que os humanos pensam em nós, pássaros, no inverno. Ainda tem algo crescendo aqui? Sim, a couve de Bruxelas e o alho poró podem ser colhidos na neve, mas com esse tempo frio não cresce mais nada. As folhas da árvore de maçã caíram. Quando a terra fica muito gelada no inverno, as árvores não conseguem puxar água suficiente com as raízes para alimentar suas folhas. Mas não se preocupe, na primavera crescem novas folhas. As plantas não sentem frio? Na verdade, não. A maioria das plantas tem um sistema especial para enfrentar o frio, mas algumas delas morrem e tornam a florescer na primavera.
outono, nossa comida começa a acabar, pois os insetos vão para baixo da terra. Não é muito bom. Eu não entendo como as plantas crescem. Eu posso lhe orientar. Pegue o talo do feijão, por exemplo. No começo, há o feijão. Depois, no meio do feijão, um pequeno talo, o que faz o feijão se dividir em dois. Depois de algum tempo, nascem folhas e flores do talo. Nesta flor, fica o estame, que contém o pólen e o pístilo. Quando o pólen cai no pístilo, a flor se transforma na vagem do feijão, com vários feijões pequenos dentro. E então começa todo o processo novamente. É o ciclo interminável da natureza. Estes são os últimos rabanetes do ano. Eles gostam dessa umidade, por isso são especialmente crocantes e suculentos. O último besouro, viva! A maçã fresquinha é perfeita quando se está com sede. Primavera, não parece tudo tão lindo? Tudo prosperando e florescendo. Ah, tem flores nas árvores de maçãs. As abelhas adoram e eu também. Acho que é muito bom. O fazendeiro está construindo um ninho para nós. Que romântico! A salsa e a cebolinha já podem ser colhidas agora na primavera. Ah, é hora de pegar a alface. A minhoca é um jardineiro talentoso. Ele revira a terra que se solta e deixa o ar entrar. Em breve haverá lindos morangos vermelhos nascendo aqui. Sim, os rabanetes estão prontos para comer. Ei, estão quentes, mas são bons. Ah, é hora de pegar a alface. Olá, eu sou o Klaus Klip Klep e esta é minha esposa Claudie. Esta é nossa casa durante a primavera e o verão. A vista do telhado é estonteante. É aqui que nós chocamos nossos pequeninos. Nós gostamos de lanchar alguns sapos ou ratos. A única coisa é que ainda estão puxando. No outono, voamos para a nossa casa de inverno na África. Lá, a comida é muito mais variada nesta época do ano. Que Cláudio invitam aqueles filhotes. Aí nós pegamos eles e voltamos. Provavelmente ainda está muito frio aqui. Besteira. O tumulto faz parte do trabalho. Foi assim que nossos filhos vieram ao mundo.
das cegonhas. Isso aconteceu porque aqueles malditos pardais pousaram sobre nós. O sol está batendo no meu coração. Veja! Um sapo! Não tão alto, você os espantará. Diga-me, Klaus, quanto tempo demora para voar até a África? Estaremos com asas nos próximos 3 meses. Todo dia voamos um pouco mais. Pô, só estava perguntando. Não é pela xícara de chá. Veja aquela cegonha. É um pássaro de viagem. Passagem? Como um passageiro? Somos chamados de pássaros de passagem porque voamos para o sul no inverno. Você ouviu isso? Tem um gato por aqui. Oscar, esses são nossos filhotes. Eles estão com fome. Veja, Oscar, as primeiras cegonhas estão se preparando para a longa jornada. Partiremos em breve. África, estamos a caminho. Faz um frio de rachar aqui no inverno. Como vocês conseguem sobreviver, patos? Aí temos esse pequeno truque. Embaixo de nossas penas há uma camada de gordura. E as penas engorduradas nos esquentam também. Todo ano a mesma rotina. Incubar, comer, ensinar os pequenos a voar. Mas amamos todos, mesmo assim. Esta é uma fazenda muito bonita. Com pasto e lagos. Klaus, eu sempre falo, Klaus, você tem que registrar isto de novo. É um paraíso. Nós voamos por todo esse caminho até o sul da África. Nossos filhotes ficarão aqui por um ano. Eles não voarão de volta para o norte até terem 2 anos e começarem suas próprias famílias. Agora estamos indo para o sul. É uma viagem incrivelmente longa. É exaustivo ficar voando sobre o oceano, pois não há vento para nos empurrar. Temos de bater nossas asas o tempo todo. É por isso que preferimos desviar e voar sobre terra. Aí deixamos o vento nos levar o mais longe possível. A jornada demora um pouco mais, mas é menos cansativa. Queria saber o que acontece aqui no outono. Uau, a primeira neve do inverno. O verão é ótimo para a fazenda. Ah, primavera. Aposto que tem muita coisa acontecendo. É tão grande, você não pode ver por milhas. Levantem-se! Bem-vindos ao meio campo! Meu nome é Kenny Ko, o Corvo. Conheço tudo por aqui. À sua esquerda, há um campo de milho. No centro, o campo das batatas. E à direita, o campo de trigo. Olá, sou Bruno Bochechão, o ratinho. Conheço todo mundo subterrâneo. Lá é meu lar. Eu não voltarei a trigal tão cedo. É, eles estão colocando veneno por causa dos bichos, os grãos. Eles destroem as plantas, como você pode ver. O fazendeiro toma cuidado para que nenhum de nós se contamine com veneno. Mas mesmo assim, não é muito agradável.
normalmente não vou junto com as sementes. Mas quando o fazendeiro faz estas valas no campo, ele joga vários insetos. Venha, depressa, saia, pequenino. Oh, estou com tanta fome. Ah, besouros do Colorado. Vou comê-los antes que eles comecem a ir para as batatas. Senhoras e senhores, por favor, deem as suas mãos para a chegada do verão. Os grãos da espiga estão maduros. Prove um, chupe-o e veja como é. O que se parece isso? Você é uma espiga? As espigas têm cabelos chamados de barba. O trigo tem muita barba. Na cevada é comprida e na aveia chega a ser comprido como os cabelos dos humanos. Grãos de milho ficam enfileirados nas grandes espigas das plantas. Oh, querido, o ceifeiro espalhou toda a safra. Você poderia colocar tudo no lugar de novo? Clique e arraste as peças do quebra-cabeça para o local certo. Para deixar o jogo mais fácil, clique no 1. Para deixar o jogo mais difícil, clique no 2. Divirta-se! Um pouco de aveia.
pouco de trigo. Um pouco de cevada. Uma espiga de milho. Muito bem, você colocou tudo no lugar certo. As flores e a papoula do trigo atraem insetos úteis por causa das suas cores fortes. Isso mantém os parasitas destrutivos longe das plantas e cereais. Incrível! Absolutamente incrível! As flores e a papoula do trigo atraem insetos úteis por causa das suas cores fortes. Isso mantém os parasitas destrutivos longe das plantas e cereais. Incrível! Absolutamente incrível! Os grãos da espiga estão maduros. Prove um. Chupe-o e veja como é. O que se parece isso? Você é uma espiga? As espigas têm cabelos chamados de barba. O trigo tem muita barba. Na cevada é comprida e na aveia chega a ser comprido como os cabelos dos humanos. Grãos de milho ficam enfileirados nas grandes espigas das plantas. Incorreto. Não são as batatas. Elas nascem embaixo do chão. Estes são os frutos da planta da batata. Parecem boas, mas infelizmente estão envenenadas. É uma pena que eu não me acostume, senão eu pegaria aqueles saborosos milhos. Que eu não me acostume, senão eu pegaria aqueles saborosos milhos. Que vento frio de inverno! Estamos todos com fome! O inverno não é bom para nós! É maravilhoso ter sua própria comida durante a hibernação. Estamos todos com fome. O inverno não é bom para nós. Vamos ver se não acho algo para comer. Não será nada fácil com o chão congelado. Bruno está bem. Ele dorme durante o inverno. E se ele ficar com fome, come seus suprimentos. É realmente muito inteligente. Querido, o outono está chegando. É melhor se agasalhar. Eu não. Que vento frio de inverno! É bem produtivo aqui no inverno. Nada acontece. A terra está descansando. Outono está chegando. É melhor se agasalhar. Eu não. Há um cheiro estranho no ar. Um cheiro azedo. Para você saber, isto vai formar a forragem. Esta é a grama que foi guardada e comprimida. As vacas e os carneiros a comem no inverno, quando não há mais grama fresca. Ah, esses espinhos! Ah! A situação é crítica.
Os animais pequenos ficaram sem proteção. Fique, fique! Droga! Có! Dá um cheiro estranho no ar. Um cheiro azedo. Para você saber, isto vai formar a forragem. Esta é a grama que foi guardada e comprimida. As vacas e os carneiros a comem no inverno, quando não há mais grama fresca. O trigo está maduro. É melhor eu sair do campo. Se o cortador de trigo me pegar, será o meu fim. Adeus, Bruno Bochechão. O cortador de trigo. Uma tremenda ferramenta. Fatia a planta em pedaços finos. O trigo fatiado vai para o armazém e serve de comida para as vacas e carneiros no inverno. Bom material! É este o novo casaco para o Festival da Colheita? Festival da Colheita? O que é isso? No outono, as pessoas celebram a boa colheita. Grãos de milho maduros são duros. O milho assim é só para animais. Eu ouvi dizer que há tipos de milho que as pessoas gostam de comer. Eles fervem ou grelham as espigas de milho e então comem os grãos. Haha! Você está pegando óleo de girassol. Boa ideia! Grãos de milho maduros são duros. O milho assim é só para animais. Eu ouvi dizer que há tipos de milho que as pessoas gostam de comer. Eles fervem ou grelham as espigas de milho e então comem os grãos. Vejam a beleza e o milagre da natureza embaixo de seus narizes. Você pode ajudar Baltazar? Suas anotações estão completamente misturadas. Baltazar irá apresentar os resultados de 10 investigações e você terá de dizer qual está certa e qual está errada. Se você acha que Baltazar está certo, clique em certo. Se você acha que Baltazar está errado, clique em errado. Sempre que você acertar, ganhará uma flor. Prepare-se, ele saiu. A ovelha foi tosada. As vacas adoram comer sapos. As galinhas gostam de rolar na lama. As cenouras crescem em grandes arbustos. Os porcos têm belos focinhos. O pão é feito do trigo. A ovelha dorme em postes. A cegonha gosta de comer ratos. As maçãs crescem no chão. Algumas vezes as galinhas comem pedrinhas. Você está bem informado. Seu buquê está quase completo. Muito bem. Use o botão vermelho para interromper o jogo a qualquer momento e para iniciá-lo novamente. Quem pertence a quem? Aqui os animais, mamãe, papai e bebê estão todos misturados. Você pode juntar a família deles novamente?
Clique e arraste os animais para seus lugares. Se você acha que colocou as famílias no lugar certo, clique na cesta de comida. A mamãe porco é chamada... O papai porco é chamado de javali. O bebê porco é chamado de porquinho. O papai bovino é chamado de touro. A mamãe bovina é chamada de vaca. Esse bebê é chamado de cordeiro. Esse bebê é chamado de cordeiro. Essa mamãe é chamada de ovelha. Esse papai é chamado de carneiro. O bebê bovino é chamado de bezerro. A mulher do frango é chamada de galinha. O bebê da galinha é chamado de pinto. O marido da galinha é chamado de galo ou frango. O marido da galinha é chamado de galo ou frango. É aqui que vivem as galinhas. É aqui que vivem as vacas. É aqui que vivem as ovelhas. É aqui que vivem os porcos. Ótimo! Agora todas as famílias estão juntas. Ok, agora vamos testar sua memória para os sons animais. Tente lembrar o som que cada animal faz. Clicando em uma carta com a borda vermelha, você verá a figura de um animal. Clicando na carta com a borda azul, você ouvirá o som de um animal. Se o animal e o som combinarem, você terá encontrado o par. Para deixar o jogo mais fácil, clique no 1. Para deixar o jogo mais difícil, clique no 2. Ali atrás há um quadro de um animal escondido. Aos poucos você vai vendo mais figuras. Assim que você descobrir que animal é este, clique na figura menor que seja igual a ele, ali embaixo. Vamos ver se você é rápido. Brilhante! É com isso que se parece a lã da ovelha. Acho que está errado. Tente de novo. Ui, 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 acho que está errado. Tente de novo.
Ótimo! É assim que é uma vaca de frente. Oi, oi, Ink! Certo! É o focinho do porco. Quanto cocô! Como podemos ver, os animais não usam banheiro. Mas quem fez o quê? Clique e arraste cada animal para onde eles fizeram cocô. Vamos ver o quanto você sabe sobre eles. Na hora em que você achar que cada animal está no lugar certo, clique no pinico. As ovelhas fazem pouca sujeira. Cavalos fazem bola de cocô. Os cachorros fazem muita sujeira. As vacas fazem um pequeno monte. As galinhas deixam um pouquinho. Os ratos deixam pouca sujeira. Os porcos defecam o estrume. Os porcos defecam o estrume. As ovelhas fazem pouca sujeira. As galinhas deixam um pouquinho. Os cachorros fazem muita sujeira. Os cachorros fazem muita sujeira. Os ratos deixam pouca sujeira. As galinhas deixam um pouquinho. Os ratos deixam pouca sujeira. As galinhas deixam... Os porcos defecam o estrume. Os cachorros fazem... Cavalos fazem bola. Cavalos fazem... Os cachorros fazem muitas... As galinhas... As ovelhas fazem pouca sujeira. Cavalos fazem bola de cocô. Os cachorros fazem muita sujeira. As vacas fazem um pequeno monte. Não é bem isso. As ovelhas fazem pouca sujeira. Os cachorros fazem muito. Os cachorros. As ovelhas. Os cachorros fazem muito. Excelente, é isso aí. O velho matou. Como é bom vê-lo de volta. Mal posso esperar para saber o que você viu. Descobri alguma coisa. As vacas vivem tanto no celeiro quanto no pasto, onde comem a grama. O fazendeiro... As ovelhas vivem no campo ou no curral. Elas adoram comer a grama e as plantas. As ovelhas têm uma pele grossa de lã, que é tosada na primavera. Nós usamos a lã para fazer casacos. As cegonhas fazem seus ninhos nos telhados das casas. Elas comem sapos e ratos. No outono voltam para o sul, pois lá há muita comida no inverno. Elas não voltam até a chegada da primavera. As galinhas vivem no galinheiro e comem grãos e minhocas. À noite elas dormem no poleiro. As galinhas botam pelo menos um ovo por dia. Os porcos vivem no chiqueiro ou ficam pelos campos. Eles comem qualquer coisa. Os fazendeiros criam os porcos para vender a sua carne. É realmente impressionante. Agora ouça. O jardim fica na frente da fazenda. É lá que nascem os frutos e os vegetais. Cada planta tem diferentes partes que são comestíveis. O caule, as folhas, a raiz e o fruto. Os campos são enormes. É lá que são cultivados o trigo, o milho e as batatas. É difícil plantar as batatas, porque elas ficam embaixo da terra. Isso não parece tão perigoso. Sinta-se à vontade para olhar por aí. Este é meu apartamento. Eu fico aqui quando não estou passeando pelo campo. No piso térreo há um supermercado, o que é muito bom. Leva a minha cozinha. Bem-vindo à minha cozinha. Vamos fazer algo para comer? Boa ideia. Bem, o que podemos fazer? Agora temos todos os ingredientes para a nossa salada.
Primeiro lavamos o alface e os tomates. Limpamos os rabanetes e as cenouras com uma escova. Cortamos as folhas do alface em pedaços pequenos. Cortamos os tomates e fatiamos os rabanetes e as cenouras. Cozinhamos os ovos por 10 minutos, até ficarem firmes. Então, tiramos a casca e fatiamos os ovos. Enquanto os ovos estiverem sendo cozidos, cortamos o queijo de carneiro. Ervas frescas dão um sabor especial para as saladas. Então, cortamos a salsinha e a cebola bem fininhas e misturamos com óleo de girassol, vinagre, sal e pimenta. Aí colocamos as folhas de alface, os tomates, cenouras e rabanetes e misturamos tudo. Colocamos as fatias de ovo e os pedaços de queijo por cima. Pronto! Nossa salada está pronta! Bon appétit! Que delícia! Agora podemos fazer o doce de morango. Temos de lavar todos os morangos e tirar as folhas verdes. Então cortamos em pedacinhos. Misturamos uma pequena quantidade de açúcar com os morangos picados. Batemos o creme de leite com batedor manual até ficar grossa. Aí colocamos os morangos em pequenas tigelas. Cobrimos com iogurte e derramamos bastante creme de leite sobre eles. É isso aí, o doce de morango está pronto! Está faltando alguma coisa. Vou dar uma olhada. Este é o meu leite. Após tirar o leite de mim, o fazendeiro coloca-o num tanque. Aí, um caminhão leva o leite para a leiteira, onde é pasteurizado. Isso mata todas as bactérias e germes. Depois disso, o leite é colocado em garrafas ou caixas e é mandado para as lojas. Creme. Você sabe como é feito o creme? O leite é colocado para girar numa coisa muito grande chamada separador, que separa a gordura do leite. As partes mais gordas flutuam e assim podem ser facilmente retiradas. Esse é o creme de leite. Depois em casa, você pode bater em uma batedeira até ficar grosso, mas não muito, senão vira manteiga. Um pouco de fermento aqui. Quem quiser fazer manteiga, tem que bater o leite em um grande separador, que separa a gordura do leite. Retira-se a parte mais gorda e mexe-se, até formarem-se bolas de gordura, que é a manteiga. O líquido que sobra é o leite semidesnatado, que também é muito bom. Ovos frescos para o café da manhã. Queijo! Sai de mim! Você sabia que há 4.000 diferentes tipos de queijo? Para fazê-lo, precisamos do leite. Se quisermos fazer o queijo holandês, por exemplo, adicionamos um pouco de bactéria láctea e quimosina. O leite fica mais grosso e firme. Isso é o que os especialistas chamam de coalhada, que é uma delícia. Para tornar essa massa mais firme, nós a comprimimos e colocamos em uma bacia com sal. O sal extrai o último líquido do queijo. Deixamos o queijo firme repousar e maturar. Durante esse processo, criam-se bolhas de ar.
que fazem os buracos no queijo? O queijo de ovelha é feito do leite da ovelha. Nós adicionamos bactérias lácteas e um pouco de quimosina ao leite. O leite fica mais grosso e firme. É isso que os especialistas chamam de coalhada. Para tornar essa massa mais firme, nós a comprimimos e colocamos em uma bacia com sal. O sal extrai o último líquido do queijo. Quem quiser fazer manteiga, tem que bater o leite em um grande separador, que separa a gordura do leite. Retira-se a parte mais gorda e mexe-se, até formarem-se bolas de gordura, que é a manteiga. O líquido que sobra é o leite semidesnatado, que também é muito bom. Iogurte. Nós adicionamos um pouco de bactéria láctea ao leite. As bactérias lácteas são coisinhas que só conseguimos ver por microscópio. Essa bactéria transforma o leite em iogurte. Esta longa linguiça é um salame. Ótimo, alface! Vou dar uma olhada na estante. Não temos farinha. Pegamos bastante vinagre. Talvez seja melhor esperar. Aham, tem sal e pimenta suficiente. Tomate! Bem, você não pode colocar mais nada, além da salsa e das cebolinhas. Oh, abobrinhas! Eu peguei alguns rabanetes. Já tem bastante açúcar. Aqui, óleo de girassol. Os girassóis contêm pequenas sementes marrons. Colocando estas sementes em uma prensa muito forte, você pode extrair o óleo de girassol. Pois é quando as minhocas saem da terra. Tudo que eu tenho que fazer é pegá-las. Ups, pule rápido! Uau, verão! As coisas estão esquentando de novo. Se você clicar na mochila... Bem. Opa, desculpe. Eu preciso de um pouco de paz e escuridão para colocar os meus ovos. Ah, você quer pegar alguns ovos? Daqui a pouco as galinhas irão botar 10 ovos. Tente pegá-los e colocá-los na sua cesta. Vamos ver como você se sai. Para deixar o jogo mais fácil, clique no 1. Para deixar o jogo mais difícil, clique no 2. Agora você tem que tomar cuidado, pois além dos ovos também cairá cocô. É melhor não pegá-los. É sério!
pegou 4 ovos. Mas infelizmente outras coisas também. Você é muito bom, pegou quase todos os ovos e mais nada te acertou? Ah, ich wusste es doch. Zehn Frösche haben sich gut versteckt. Bist du ein fündiger Storch? Krieg dich gut versteckt. O sol está batendo no meu coração. Frosche fangen, ich will selber Frosche fangen. Ah, ich wusste es doch. Zehn Frösche. 10 sapos se esconderam em algum lugar da figura. Você é uma cegonha procurando comida. Clique no sapo assim que ouvir. Muito bem, você encontrou todos os sapos. No verão, a maioria das frutas ficam maduras. Senhores, por favor, deem as suas mãos para a chegada do verão! Para a farinha, nada mal! Máquina maravilhosa! O ceifeiro de combinação faz mais do que o trabalho humano. Seiva e corta as plantas automaticamente. Balança o trigo até as moscas voarem para longe. As sementes são deixadas e carregadas por meio da pressão do ar em outro veículo. E o trigo é usado para fazer a farinha. Vamos fazer algo para comer? Boa ideia! Bem, o que podemos fazer? Agora vamos assar a pizza! Para a pizza, começamos pela massa. Primeiro fazemos um pequeno monte com a farinha e deixamos um buraco no meio. Depois, colocamos um pouco de água morna, um pouco de açúcar e um pouco de fermento no meio. Então, colocamos um pano sobre a massa e deixamos por alguns minutos. Ao mesmo tempo, podemos preparar o molho de tomate. Tomates bem picados devem ser cozinhados em um pouco de água, até a mistura virar uma pasta. Nós passamos esta pasta pela peneira. Depois, colocamos sal, pimenta e ervas frescas. Herzlich e o molho está pronto. Oscar, der Ballonführer. Agora que acabamos de fazer a massa, colocamos o óleo e o sal para misturar e a enrolamos com cuidado. Então, fazemos uma bola com a massa. Agora, a massa precisa de silêncio e paz para crescer. É assim que falamos quando o fermento faz a massa crescer e ficar grande. Enquanto a massa está crescendo, cortamos os tomates, as abobrinhas e o salame em fatias bem finas. O queijo deve ser ralado.
Primeiro colocamos um pouco de manteiga na forma. Assim, a massa não irá grudar. Então, apertamos a massa na forma e a cobrimos com o molho de tomate. Então, espalhamos o tomate, a abobrinha e o salame. Por último, jogamos o queijo ralado sobre a pizza e colocamos um pouco de óleo. Deixamos a pizza no forno até as bordas parecerem crocantes e o queijo ficar derretido. Como acompanhamento, temos um copo de leite. Bem, como está? Fantástico! Bem, Oscar, quer brincar comigo, sim ou não? Sim? Não? Não? Ok, quem sabe da próxima vez. Acho que vou dar uma olhada na fazenda. Ô, querido, acha que vai correr tudo bem? Tome cuidado, Oscar. Por aqui você sai do jogo. Ei, Carmela! Encontrei todos os jogos, venha! Vamos voar para casa! O quê? Você não quer sair voando de novo? Sim! Não! Não! Sim! Oh, querido, vou sentir muito sua falta. Aprendi muito sobre os animais com você. Mas você ainda nem viu isto. Hein? Sim! O que é que você sabe, Baltazar? Nós sairemos com você. Você sabe muito sobre os animais. Não precisa ficar com medo deles. Ei, é você o lenhador que vive na pilha de esterco? Eu sou Baltazar, o zoologista. Então era você que estava fazendo esses ruídos o tempo todo. Estávamos todos com medo por causa desse barulho, zunindo toda hora. Está com medo? De mim? Inacreditável. Ó, você fala de você mesmo. Não estou assustada. E aí? Viu, Baltazar? Os animais são amigos. Então é assim que é uma vaca. Interessante. Acho que vai ficar bem agora, não vai, Baltazar? Sim, acho que sim. Muitíssimo obrigado. Espero que volte para me visitar algum dia. É claro! Definitivamente. Faça você, Oscar. Cuide-se. Tenha um bom voo. Obrigado, Oscar. Você me ajudou muito. Tchau. Até logo. Oscar, tchau. Tenha uma jornada calma e segura, Oscar. Obrigado, Tina. Tchau. Até logo. We'll be right back.